Bem-vindos a mais um programa Lente Esportiva aqui na TV Câmara Jacareí. Hoje estamos recebendo o David Moraes, conhecido como Paçoca, que também é treinador e ex-jogador de futebol profissional. Hoje aqui a gente vai falar, bem-vindo, David, sobre o futebol de base aqui da cidade de Jacareí, né? Você que é treinador, vocês chegaram, tem um time, jogaram um campeonato aí, né? Como é que foi isso? Conta pra gente. Primeiramente, bom dia. Eu agradeço essa oportunidade de estarmos aqui para conversar. Nós estamos aí com um trabalho, um projeto aí de base, preparando os meninos para o futuro aí. Centro de treinamento ainda pequeno pelo aquilo que a gente gostaria que fosse. É situado ali na Terra São João e nos finais de semana nós vamos para o campo. E estamos aí nessa luta, preparando esses garotos. Participamos no campeonato agora, né, o chamado Copa Pan-Americana Mercosul. E graças a Deus fomos campeões e existiam times profissionais como o Bragantino, o Colo-Colo do Chile. E fomos campeão no Sub-15. Entramos com duas categorias, Sub-3 e Sub-15. Sub-13 não foi tão bem, mas o Sub-15 nós, graças a Deus, saímos campeões desse campeonato. E todos os atletas são aqui da região, são de Jacareí. A maioria, todos os atletas, a não ser um atleta de São José e um de Taubaté. E o resto são todos aqui de Jacareí. Certo. E vocês também disputaram outro campeonato em Foz do Iguaçu, né? Conta pra gente como é que foi isso. É uma parceria, parece, com Curitiba, né? Recentemente, final de semana passada, nós chegamos de um torneio de uma semana que foi em Foz do Iguaçu, bem longe, e com a parceria com Curitiba, com a Escola de Futebol do Curitiba, através de um grande amigo meu que foi jogador chamado Roberto Brum, e nós levamos os jogadores que se destacaram nesse Mercosul para poder estar ajudando o clube dele lá, que é do Rio de Janeiro, que tem a parceria com Curitiba. E graças a Deus também, novamente, com os oito novos meninos nossos que foram campeão no Sub-15, também foram campeão desse torneio lá em Foz do Iguaçu. E agora a nossa expectativa é que pelo menos três, quatro meninos desses possam se federar no clube do Curitiba, que é a nossa intenção, né? Isso, esses meninos são aqui de Jacareí, tem algum que tem esse destaque já, que vocês já conseguem ver que tem uma projeção que pode se tornar um grande jogador? Não, com certeza isso é até complicado você falar, porque são novos ainda, né? 14, 15 anos. Às vezes a gente cita nome e a gente Tá acaba sendo certo. injusto, mas com certeza a gente tem vários destaques, né? O caso do Felipe Miller, o caso do Denner, do Felipe, são meninos do Olavo, do Lucas, são meninos que têm total condições, né? E foram avaliados lá, até mesmo aqui na Mercosul foram sondados por empresário. Agora lá em Curitiba, em Foz do Iguaçu, através do Roberto Brum, dos diretores do Curitiba, também foram sondados pelo futebol que estavam jogando. Então a gente fica na torcida que algum desses meninos possam ficar lá, né? Porque é um sonho. Eu já tive também, já passei por esse lado, joguei quase 15 anos profissionalmente, e eu sei da dificuldade que é para os meninos poderem chegar ao profissional. Eu não sei, você como ex-profissional já pode dizer melhor que eu, mas talvez o trabalho de base, a base é mais fácil para o atleta entrar na base do que ser profissional num clube, né? Não, com certeza, porque a maioria você vê que começa numa base. Eu conheço vários, tem amigos que fizeram base do Corinthians e vários outros times, 8, 7 anos. Quando chegaram no profissional, foram dispensados, infelizmente não conseguiram dar sequência, né? Mas a gente fica aí nessa torcida, e o meu trabalho hoje é tentar preparar esses meninos, tanto a parte física, técnica e a principal, que é a emocional, né? Porque eu passei por isso e nós sabemos. Às vezes o garoto sabe jogar, é bom jogador, mas está despreparado. E às vezes, né, o que eles mais querem, pô, eu gostaria de fazer um teste no São Paulo, no Corinthians, no Curitiba, e a gente olha e vê que tem condições. Só que quando chega lá, ou falta preparo, ou falta parte técnica, ou falta o psicológico, o Lógico. emocional, que é o principal, né? Às vezes nunca passou por aquilo, nunca viu como é morar num alojamento sem treinamento, ou ver vários jogadores famosos perto dele ali, e chega na hora de jogar, o cara fica, né, some o futebol. Infelizmente, acontece muitas das vezes, porque já aconteceu isso comigo. Mas é a minha intenção, pela experiência que eu já vivi esses 15 anos jogando, é tentar passar isso para mim, preparar os meninos e encaminhá-los para os clubes pelos contatos que a gente tem. Quando chegar esse momento, eles já vão ter passado tudo por isso junto comigo, então não vai sofrer tanto essa adaptação no clube, né?
Tá certo. E qual que foi o nível desse campeonato que você falou? Foi um pouquinho mais difícil do que esse Mercosul? Como que você viu o nível dos dois campeonatos? Então, eu vi que a Copa Mercosul, um nível um pouco mais alto, né? Mais Porque alto. existia clubes, né? Como o Bragantino, como o time do Chile, como o time chamado Relâmpago de São Miguel, que é uma estrutura base muito, muito forte do empresário que formou o Paulinho, que estava no Corinthians Seleção, e AD Guarulhos, vários times da capital, times bons, né? Então eu acho que o nível da Mercosul foi um pouco mais forte do que essa escola coxa, que foi um torneio entre todas as escolas Curitiba do Brasil. Então a Mercosul foi um teste um pouco mais difícil. E por ser a estreia nossa também, o primeiro campeonato que nós estávamos participando, foi bastante interessante, nós saímos campeões desse campeonato. E você, além desses jogadores que você trabalha, você acha que tem bastante talento aqui no Vale, aqui em Jacareí, que ainda pode ser aproveitado em clubes, não só aqui da região, mas também do Brasil e talvez até de fora? Ícaro, com certeza, até nós estávamos conversando aqui antes, aqui nos bastidores, porque o celeiro aqui do Vale do Paraíba é muito grande, é muito rico em jogadores. Infelizmente, muitas vezes não é tão valorizado, né? Mas falta isso na região, no Vale do Paraíba, está muito carente profissionais de fato que trabalhem visando esta base de formação de jogadores. Porque hoje em dia as pessoas não querem trabalhar com formação, porque são coisas que leva tempo. E a maioria dos profissionais muitas vezes querem algo imediato, querem Imediato. trabalhar, vender o jogador e ganhar um dinheiro. Infelizmente a maioria e os clubes estão assim hoje em dia. Por isso a maioria existe essa decadência, né? Eu fiz um curso agora recentemente, começo do ano, na CBF, de treinador, e foi falado muito isso sobre gestão. Foi falado muito sobre os treinadores dos clubes que estavam lá, São Paulo, Inter, Corinthians, e falaram muito sobre futebol base, falaram muito sobre preparação. E infelizmente, time que quer ser campeão, time que quer formar jogador, não tem que se preocupar em ser campeão. Foi falado pelo São Paulo, foi falado pelo Corinthians, por ter muitos jogadores. E hoje a região, eles querem resultado imediato. E infelizmente, não acontece isso no futebol. Então a gente vê clubes como Jacareí, São José e outros mais que estão em decadência porque não tem profissionais que trabalhem essa parte de preparação e a longo prazo e ver jogadores sendo formados, né? Agora o celeiro aqui, Jacareí, cara, são muitos jogadores. Infelizmente não tem oportunidades. Chega uma certa idade, não pintou nada, tem a pressão dos pais, tem que trabalhar, tem que a família precisa ser sustentada. E acabam frustrando os sonhos, né, por falta de profissionais que pudessem preparar e ajudá-los, né? Certo. Você, como ex-profissional, você saiu daqui do Brasil com quantos anos? Onde que você jogou? Olha, eu saí com 16 anos, eu fui para Taubaté, através de um grande amigo meu, que é da cidade também, Cláudio Mendes, que me levou para lá. E logo existia um treinador chamado Eduardo Amorim, que foi o treinador do Corinthians. Muito É, famoso aqui também na famoso aqui em São cidade. Paulo, e ele estava para ser treinador na Grécia e me convidou, falou, olha, ele estava com a empresa patrocinando o Taubaté, e chegou e me falou, olha, eu tô para voltar para a Grécia ser treinador, e o presidente lá me pediu jogadores da sua idade, para os juniores, você tem interesse? Eu falei, claro, e em 3 dias eu estava viajando. Foi uma coisa assim, muito rápida, repentina, mas graças a Deus deu tudo certo. Logo depois nós voltamos, um problema de passaporte, fui para Goiânia, um clube também do Grego. Ficamos lá um ano e eles falaram, olha, nós vamos comprar um time em São Paulo e vocês vão para lá, os que se destacaram vão voltar para a Grécia. Qual time que eles compraram? O Jaque. Mais de 1.000 times aqui em São Paulo compraram o Jacareí. E foi um tempo ótimo, fiquei com a minha família, né? Eles investiram bastante, fizeram estádio lá, que hoje infelizmente está embargado lá, que é o Papadopoulos. Arrumaram o centro de treinamento lá no Ijal, que é um clube que estruturaram bastante naquela época. Infelizmente hoje também está tudo quebrado lá. Então acabei me destacando no Campeonato Paulista e eles me levaram para fora. E lá fiquei 5 anos na Grécia, depois fui vendido para a Ucrânia, 3 anos. Vim para o Figueirense, tinha um sonho de jogar no Brasil. Foi a maior decepção que eu tive jogar no Brasil. Por todo esse problema de empresário, de esquema, joga quem paga, joga jogador do treinador, joga.
Infelizmente, eu fiquei pouco tempo aqui e voltei para o Chipre, ao lado da Grécia, na Turquia, onde fiquei 3 anos. Cheguei a jogar Copa UEFA, Champions League. E retornei, vai fazer 2 anos que eu parei. Agora estou trabalhando com essa parte agora, das crianças aí. Agora você quer fazer com que as crianças também tenham a mesma oportunidade. Consigam vivenciar isso. E viver porque no futebol também. A gente vê que são muitos sonhos, né? Crianças que têm sonhos como eu tive, graças a Deus, consegui vivê-lo. Nós vemos que tem muitas crianças aí que a gente vai conversar e falar, olha, só sei jogar bola e mais nada. Mas aí entra, não é somente isso, né? Só ter um sonho, tem que ter a preparação, tem que se dedicar. O jogador, ele tem que renunciar a várias coisas. As pessoas olham, ah, tem um carrão, tem uma casona e acham que é tudo, é muito fácil. Não, tem que ter renúncia. Renúncia, você fica longe de família, renúncia de você tem que cuidar do seu corpo, que é o instrumento do seu trabalho, e várias outras coisas, né? Então, hoje, a minha intenção é poder, de alguma forma, passar alguma experiência para esses garotos e tentar ajudá-los, preparando eles para o mercado aí fora, né? Que é bem concorrido. Tá certo. E essa parceria de vocês com o Curitiba vai continuar? Vocês têm outros campeonatos também para disputar? Não só com o Curitiba, mas individualmente também? Então, nós temos um projeto de começarmos a trabalhar um centro de treinamento em um campo grande, formar como um pequeno clube, né? Que nós possamos ter essa possibilidade de trabalhar melhor os jogadores. E foi feito esse convite para fazer essa parceria com o Curitiba, né? Uma escola de futebol do Curitiba, mas que não fique preso somente ao Curitiba, né? Nós estamos aqui longe do Paraná, mas o bom é que eles nos dão a oportunidade de 4 vezes no ano levar jogadores para lá para fazerem teste 1 mês direto com a base, direto com o sub-15, o 13, de acordo com aquilo que nós tivemos de melhor aqui. E eu achei algo interessante, porque eu também tenho muita amizade com o Roberto Brum, ex-jogador do Santos, Curitiba, jogou 5 anos no Curitiba, foi campeão, capitão. Então ele tem muita força lá dentro, e ele é muito amigo meu, teve no meu casamento, nós jogamos fora junto, e ele fez esse convite, pô, vamos trabalhar junto, é legal, é tudo bem organizado, e eu estou pensando seriamente em a gente fazer essa parceria, que já foi feito esse convite, a parceria já existe, né, falta a gente, se de fato quisermos usar o nome deles aqui, só falta a gente aceitar isso aí e levar pra frente. Tá certo então, Davidson, quero agradecer aí a sua participação, tem microfones aqui da TV Câmara, se quiser deixar um recado. Eu agradeço essa oportunidade, e nós estamos aqui com a intenção de fato poder ajudar esses meninos. Todos aqueles que têm esse sonho e têm essa condição, porque o nosso trabalho também não é uma escola para passar tempo, né? Aqueles que de fato têm esse sonho e têm essas condições, venham nos procurar. Nós estamos trabalhando ali na Terra São João por enquanto, um só site pequeno. Já estamos correndo atrás para fechar com o campo da Gates lá. E será um trabalho bastante legal. Vamos divulgar na cidade e tocarmos para frente. Todos aqueles que tiverem interesse, possam nos procurar aí para fazer uma avaliação e ver se tem condições aí de estar trabalhando com a gente. Eu agradeço a oportunidade. Tá certo. Então, obrigado, Davidson, mais uma vez. O programa Lente Esportiva fica por aqui. Até mais.